Ora, viva aí pessoal, boas a todos, bom ano para todos vocês. E como estão a ver aqui, estamos aqui no canal dos Games Fichas. Temos já 157 subscritores, muito obrigado a todos vocês. Bem, quem quiser já sabem, é só subscrever. E depois ativar o sininho se quiserem receber as notificações do canal, dos vídeos que eu vou pondo. E depois tem aqui os canais que vocês, recomendo vocês verem. O Bento Valadas, Drop Gamer, Patrícia Bernardo, Criatunes, DH Tutor, que é tutoriais, Ana Tutoriais, como já o nome diz, o Pedro Lua, a Caxiadana, Caxiadana, belo nome, o Álvaro Gamer, que é um, faz gameplay de jogos, bacana o canal dele, aqui Gameplay 17, que é jogos de Android. Vocês deem uma pesquisada neles e cliquem, subscrevam os canais deles, que vale a pena. Mas isso já, depois também depende do gosto de cada um, não é? Já sabem, se forem por aqui, se forem pelo vídeo, agradeço que digam que foram pelos grandes fichos, que é para ajudar o pessoal. Aqui o pessoal tem que se ajudar todos uns aos outros, que é para todos crescerem. Bom, e fica tudo, já sabem, subscrevam o canal e ativem o sininho. Tchau, tchau. Thank you.
Round start. Round start. Enemy spotted. Round start. Enemy spotted. Fire. Round start. Enemy spotted. Round start. Open fire! Round start. Enemy spotted. Round start. Fire in the hole! Round start.